Fala aí, galera. Beleza? Tô aqui, Bruno Pegador. Mais um vídeo. Dessa vez aqui, gameplay aleatório Lego Star Wars The Complete Saga, né? Beleza, vamos começar aqui, né? Na gameplay, da forma mais BR possível, né? Eita porra, que isso? Deixa que porra é essa aqui. Caralho, é o Obi-Wan. É o Obi-Wan com o Obi-Wan, tá ligado? É o Obi-Wan do futuro com o Obi-Wan do passado, enfim. Personagem mais inútil aqui, ó. Você vai morrer por ser muito inútil. Opa, pera aí. Não, não é isso. Speed Blur, não curto Speed Blur. Tá bom, já. E ok, ativei as extras. Agora você vai morrer por ser muito inútil. Cacete. Um hit kill. Ô louco, bicho. Beleza. Só que tá bem louco mesmo, mano. Eita, olha o drone aqui. A Band tava procurando o soldado drone. Então, morreu. Darth Maul. Beleza, vamos aqui comprar alguns. Eita porra. Até como o último vai em 14. Então tá. E morreu. Eita, eu tenho esses demônios aqui, Royal Guard. Pô, peraí, me esqueci de ativar um bagulho aqui, que saco. Super Blaster não, é. Exploring Blaster. Esse é bom porque eu não preciso daqueles. Aqui, ó. Um droideca muito louco. Cara, quem joga essa porra sabe que o Gunk Droid é uma bosta. Tipo, porque ele é extra leve, ele fica muito bom. Deixa eu só baixar o volume, né? Porque você sabe como é que é, né? Se o volume fica muito alto. Bom, que droid é o droid mais BR do Brasil, velho. Tipo, não, o droid não é invencível, infelizmente. Tipo, quando tu não tá jogando com ele, ele é invencível, velho. Mas quando tu. Tá, vamos. Foda-se isso daqui, né? Não quero saber de um Kidroid nem porra nenhuma assim. Vamos vir aqui pra que interessa, que é a luta, né? Desgraça. Você deve ter enchendo o saco da minha voz. Eles vão pegar aqui o famoso Rui BR. Famoso, né? Famoso Rui BR. Tá, episódio 1. Beato, o fantasma muito louco. Capítulo 6, Darth Maul. Pode vir, Mar! Pode vir, monstro! Lá vem o monstro tentando me matar. Taca-lhe pau nesses drones, Marcos! Traga-lhe pau, taca-lhe pau, taca-lhe pau! Mas ô Marco, velho, tocando essas latas de botijão e me pensando que eu vou morrer. Chupa, e aí agora, ô cuzão? Você quer que atrás tem mais bagulhinho aqui pra eu. Tem mais uns. Eita porra! Retado! Deixa eu pegar os coração aqui de vocês ver. Não, os dois tem que ser ruim, né?
Cara, é isso que eu gosto do Complete Saga, tá ligado? Tipo, ele tem uns bagulhinho a mais. Eita! Como assim, mano? Tá, esse aqui é o próprio motherfucker. Só que não, aqui é Rui BR contra Rui BR, caralho. Quero saber... Morreu? Desgraça. Agora aqui vai ter mais alguns filhos de uma... Agora que vai ter mais alguns filhos da puta! Não cai agora, sou filha da puta. Beleza. Beleza, se formou aqui a ponte muito louca. Caralho, mano, comecei a chorar. Eu não tô brincando. Some, eu aguento. Não dá, não dá. Vou ter que parar de gravar. Vou ter que parar de gravar. Deu, beleza, galera. Voltei. Que tipo. Que eu comecei a cantar aquela. Aquele. Aquela música lá do Chaves, né? E eu me lembrei que o Chaves morreu, né? Então. Isso me tocou o coração e eu comecei a chorar. Foi mal, me aconteceu uns problemas. Então, tipo, demorei um tempinho. Isso aqui é no outro dia, tá? Só pra vocês saberem. Tá, eu tive que fazer essa porra no outro dia, porque, tipo, não dá, eu não aguentei. Ai, caralho. Pega a grana. Aqui um cone. Beleza, uns drones muito louco. Ei, comandante Hamilton. Caralho. Arretado. Eita porra. Caralho, velho, tipo, eu sempre fui fã de Dordek, mano, mas tipo, pra matar esses bichos são um saco. E é por isso que eu sou fã deles, é um saco matar eles. Isso aí, tipo, a pior coisa que existe no mundo é matar um Dordek. Ah, vai tomar no cu, velho, que tem uma Dordek, mas que merda! Mano, beleza, voltei aqui, parou de gravar do nada, não sei porquê. Beleza, vamos pegar essas caninhas aqui muito louca. Ok, my bitches. Eu preciso de bastante dinheiro, que tem que achar essa porra de True Jedi. Ai, galera, tipo, se você me perguntar aí porque tem chance de porra de True Jedi. Quem sabe jogo ter completado sabe que tipo não tem só pode jogar no free play, que tipo eu não consegui completar ela na história, né? Então na barra de dar vai pro free play. Pera aí. Tem que ser com o droideca muito louco. Caralho, além dele dar tipo o droideck, ele tem meio que uma shotgun nas mãos, tá ligado?
porque, tipo, ele dá, tipo, dois disparos essa a mim. Então, pelo menos isso é uma... Deixa eu tirar uma pra você. Tá, Royal Guard. Esse leva não tem essa toggle. Pena. Tipo, essa toggle e... adiciona uns personagens a mais, tá ligado? Pra se transformar. Que não tem no jogo em si. Ei, maninha! Danada! Como é que é, filho da puta? Morreu aí, ó. Aí, delícia. Ai, caralho. Ai, porra. Que delícia, cara. Vamos pegar o Droidek pra ir mais rápido, né? O Droidek deve ser mistura de droid com Eureka, caralho. Pode abrir. Vamos pegar aqui o famoso RBR, né? O que que temos aqui? Nada. Tava tomando cu, mano. Tipo... Tinha um pouquinho de dinheiro, mano. Que saco. Tá, tudo bem que já é importante, mano. Caralho, mano. Precisa de um CIF pra... dinheiro, mano. Que bosta. Sim, eu sei que esse jogo é tipo puro loot, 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 mas dá pra tanto também, né, mano? Vamos combinar. Uma caixa que precisa de um CIF que tu desbloqueia lá na puta que pariu pra pegar dinheiro, né, mano? Pra, vamos combinar, né? Beleza, aqui. Já tô ligado que é que tem. Dá pra fazer isso no Story, né? Não vou tentar fazer o teste, né? Porque vai que dá certo. Tipo, eu ia tentar ver se tinha um prédio invisível ali pra se jogar no precipício, mas... quero nem tentar. Pode vir, monstro! Lá vem o monstro! Descendo o morro da puta que pariu. Eita porra! É, não, tem que ser um Jedi aqui. Não, é aquele filho da puta que tem um pão muito pequeno mesmo. Não cai? Aí! Desgraça. Caralho, caralho, caralho! Hã? Pera aí. Uma coisa. Nossa, que jeito bosta de pegar uma arma, tipo. Né, esse tiozinho aqui. Ah, tá, entendi. Ele é tipo o Jar Jar Binks, só que. Tipo, ele tem um pulo duplo a todos os bagulhinhos. Um troco lá do Jar Jar, só que. Ele ataca. Agora que entendi que tipo que não tinha notado antes que ele dava o pulo duplo mais alto que eu... Tá, deixa eu fazer o teste. Tá. Jedi muito louco. É, exatamente. Vamos ver aqui. Eita porra!
Ei, maninha! É outro, esse cara é tipo um Jedi, tá ligado? Ele tem todos os atributos lá do... Todos os atributos que o Jedi tem, esse cara tem, tá ligado? Então, tipo, menos o bagulho de poderzinho, né? Tipo, de pegar lá, mover as coisas com mim, isso é um muito louco lá, enfim. Tipo, se eu duvidar, esse cara aqui é melhor que o Jedi, tá ligado? Tipo, ele tem esse pulo muito louco aqui, alto pra caralho, né? Eita porra! Ei, maninha! Retada! Que abundância, meu irmão! Assim você vai matar o papai, viu? Ataca agora, cuzão. Vem, vem, vem. Vem, vem, vem. Pode vir, monstro. Pode vir. Vem, monstro. Não queria vir, monstro. Não queria? Tem que o carinha lá muito louco. Pô, como é que eu não consigo pegar um porra do mini kit, velho? De boa. Ah, tá. Não é pra ir indo até. Tipo, esse bagulho, esse pulinho aqui do. Do Dorf, eu curto pra caralho, né? Muito ruê essa porra. Não, Renan, muito foda. Eita porra! Ei, maninha! Danada! Não, mano, vou ter que subir ali de qualquer maneira, né? Deixa eu. Pegar um Jedi muito louco aqui. Pegar o EBR, né? O famoso. Tá, ô vagabundo. Isso aqui, ó. Mais um estrangulamento. Ai, caralho. Filho da puta. Vou tá tudo de novo, que saco. Certo, o EBR. Beleza, vamos pegar aqui. Yeah, vamos pegar esses money. I need some money, honey, honey. I need some money, honey. Cara, seria legal se eu cantasse, se eu levasse uns direitos a um ban no YouTube de direitos autorais. Vai, ia ser perfect, né, mano? E na boa, velho. Puta que pariu, velho. Sou muito retardado também, né? Fico cantando essas porra. Ah, caralho. Eu tive muita grana, que merda. I need some money, honey, honey. Caralho, velho. Tipo, eu falo que é pra eu parar, mas eu continuo. Eu tô me fudendo porque eu falo. Vagabundo! Espera, porra! Espera, monstro! Espera, monstro! Ok. Ai! Caralho, não acredito nisso. Vocês viram que eu tô sendo tão lesado assim, né? Eu não tô conseguindo pegar uma porra e ficar parado, velho. Eu mereço o prêmio de retardado mental do ano, mano. De boa. Tá bom, beleza. Ok, ok, gente. Entendemos essa parte. O cara vai... Ele, o que vai acontecer? Ah, oh, meu Deus.
Vá tomar no cu. Vá tomar no cu. Caralho, velho. Eu tô precisando de coração. Meio que tipo que urgente, tá ligado? Deixa eu pegar aqui o droid, que eles não atacam os droids, né? Isso é bom. Eu não sei se é ruim, bom. Tira um pouquinho da realidade, tipo. Tá, esses dali eles atacam, tá? Se falar aqueles droids lá que são inúteis. Fazendo spam. Anda aí, vagabundo. Até me esqueci, eu até tinha me esquecido que eu tinha um droide, cara, senão. Esse aqui não é até um método de farming, tá ligado? Farming de dinheiro, essa porra. Né? Tá ligado? Fica aqui matando infinitamente. Sem matar lá o comandante. Mas tipo, pra dar mission finish tem que matar o comandante. Ai, porra. E aí, monstro? Não tá afim de vir não, monstro. Eita porra. Então tá, né? Beleza. Super, hiper, mega, motherfucker, Jedi. Deixa eu ver aqui o... Vagabundo. Pode vir, monstro. Lá vem o monstro. Descendo o morro da puta que pariu. Tacar pau nesse monstrinho, Marcos. Eita. Nossa, vem por um triste que eu não... Que eu consegui. Volta, já fui. Aqui eu acho que ainda não fui. É, exatamente, eu não fui aqui ainda. Foi bom se a gameplay ficou um pouquinho longa, né? Eu vou tentar dar uns cortes aqui, outros ali, pra não ficar muito longo. Eu vou tentar, tá? Eu não vou garantir nada. Eu não garanto. Ei, maninha. Danada. Só isso que eu não curto muito, tá ligado? Tipo, quando pega o power up. Tipo, a espada fica roxa, não fica da cor original que ela tá. Bem, né, foi uma coisa que, né, que eu não preciso dispensar apresentações, né. Uma bola aqui, outra bola aqui, uma coisa grande e reta aqui, né. Não preciso falar nada, é só ter um pouquinho de imaginação. Que você vai saber o que é. Ok, bitch. Vamos lá, minha putinha. Ok, vamos lá. Ok, minha puta.
Volta e vem, minha puta. Peraí, velho, peraí. Cusão, peraí, cuzão. Beleza, agora tem que atacar esse. Caralho, velho, peraí. Tô fazendo os bagulhos muito errado. Olha! Olha, Steam Bug! Deixa eu tentar uma coisinha. É. Não, ele é imune. Podem vir, BR! Lá vem Ruê! Eita porra! Tá, beleza. Deve começar a tocar umas lagoinhas em mim. Eu não sei de onde que ele vai achar essas lagoinhas por lá. De boa. Tá, agora aí estamos os últimos dois mini kits pequenos. Eita porra! Ô, maninha! Retada. Vai pra lá. Oh, bitches! Force Grapple Leap. Tenho nem ideia de que essa porra faz, né? Beleza. Ganhei, isso que importa. Tá, completei True Jedi. Muito louco. Agora vamos ver o que, que essa porra vai formar. 110, 550. Tá. Foi uma nave. Qual nave de 10? Ah, não acredito que eu. Ah, sou muito burro! Ah, sou muito burro! Puta que pariu, mano, sou muito bom, tem que refazer tudo. Tá, eu vou parar de gravar aqui, eu vou refazer a fase e eu quero mostrar pra vocês o que eu ganho quando eu completo essas porras de mini kits, tá? Sou muito burro, mano, puta que pariu. Então, eu esqueci de botar pra gravar, galera, foi mal, mas... Enfim, vou ter que fazer a finalização do vídeo, né? Fazer o que, né? Mas eu acho que é o seguinte, ele ia acabar, quando completar um mini kit, no caso, ele ia ganhar 50 mango, tá ligado? 50 mil de grana. E é isso que acontece, quando completa um mini kit, pelo menos que no Complete Saga. É, não vem, não me comp... Caralho, velho, que susto da poxa, sabe que o bot ia me matar por nada, tá ligado? Tipo, só porque eu tô usando um carinha aqui do mal, tá ligado? Beleza, então, né? Eu vou desbloquear aqui os Gold Brick muito loucos. Extras, deixa eu ver se tem alguma coisa pra comprar. Tem Super Slap Force Grapple Leap. Não tem a mínima ideia de que porra é essa. Aqui ó, Padme Claw é muito louco. Não tá. Extras. Intercode, né? Tá louco! Story Clip. Ai, caralho, tô gostando, não sei do que, velho. Ok. Cadê extras? É, que personagem mesmo que eu precisava comprar. não tem mais nada, só... Como é que eu tenho que fazer uns...
Missão não. Mas é isso aí então, galera. Se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar seu gostei para ajudar a divulgação. Mas no mais é isso. Um grande abraço e valeu.